Eu quero que você nessa manhã, ao encerrar essa campanha, eu quero que você faça nessa canção a música do legado que você vai deixar. Vamos, eu quero ver a minha casa nesse carro, eu quero ver uma coisa, eu quero a casa dividida. Vamos levar essa música nessa manhã. Seu house, as luzes animadas, perplexo, estão desesperando, estamos de Diga aí nessa manhã. perseguidos, mas não abandonados, abatidos, mas não destruídos. Pode vir aqui pra frente, vem pra cá, todo mundo. Olha só. Vem pra frente, vem pra frente, vem pra frente. Não cabemos e Eu quero que você enche o seu coração. E nós vamos cantar isso pro mundo inteiro, ouvir pro inferno inteiro, ok? perseguição não parou a igreja, o Coliseu não parou a igreja, os leões não pararam a igreja do Senhor. Solta a sua voz e diga bem alto. Vai, vai. O inferno não pode negar.